Salve galerinha do meu canal. Hoje estamos aqui com a piazadinha. Vamos gravar a bike check da minha Specialized Camber. Vamos lá então, começando bem rapidão. Esse freio é um Deore, eu esqueci o modelo, mas é igual o Deore. Os trocador par da CLX, manoplas RAM, suspensão uma RockShox Sector, cubo dianteiro o Rupp, aro é o Alex Rins, dianteiro e traseiro, pneu é o Maxxis Minion DH. Daí ó, aqui quadro é um Camber, choque é um Fox Specialized. Aqui o pedal é um... Que porra é essa? Stack and o pé de vela é um... É um pedal aqui, é um pedal cravudo. É o pé de vela aqui, um Deore. Daí, o que falta mais? Ah, relação. Relação é SLX. Acabou de entrar no mercado? É, acabou de entrar no mercado, é uma SLZ. Aqui, ó. SLX, cassete é uma SLX. Corrente Shimano? Alumínio? É de alumínio ou ferro, porra? Não sei. É Shimano, dá pra ler aqui, ó. Foca! Filha da puta! Foca. Skirler. Não foca. Tá, o aro traseiro também é um Alex Rins. Cara, é 2.35 essa porra. Ah, o dianteiro que é 2.40. Também é 2.35. 35. 2.35. A mesinha é uma Specialized. O guidão uma Specialized. O guidão um Specialized. Canota é um Truvative. E o banquinho é um especial. Foca, filho de uma erva! Filho de uma erva, gente, você fala filho de uma erva. Chuca. E era isso, né? Acho que é. Ó, o cubo traseiro é um SRAM. Nossa, tá bem no logo do SRAM aqui, ó. Demais. Trocador, você falou? SLX. Eu já falei. Então é isso. E agora... Ele é do Carlos. Tem backcheck no canal dele. Não tem no meu, né? Não. Quer fazer? Vamos fazer rapidão? Você só fez. Filma o bode. Filmar o bode dele. Olha lá. Freio é um 446. É que eu falei? Vale então. Freiozinho 446, freio que é uma desgraça. Trocador X5. Guidão Cormeg 780. Mesinha é uma Specialized de leite aqui no cantinho estrito. Bem apagado, mas tá ali. Manopla Raione. Você acha em qualquer lugar? Desgraça. Tá na minha casa. É, tá Pior na que casa tem dele. um. É, Tem um par em casa. É caixa de direção First. Só tampa que é da First. A caixa de direção deve ser. Sei lá, Sei lá. né? É, tampa da Tá First. girando, tá girando. É, caixa de direção que gira. Suspensão dianteira Boxer 2000, RC 2012, tá aqui no outro lado. Não sei onde tá escrito, mas não sei. Tá, é 2012. Tá. Pneu dianteiro Maxxis High Roller 2, 2.40, com pretinho. Com negão. Usaram, o dianteiro só, né? É um São Ringo. São Angle, isso mesmo. Agora vamos mais importante, quadro, Giant Glory. Não, o mais importante é o pininho. Na tua tem 3 pininhos, vai tomando teu cu. É um ali, outro ali, e um outro ali. Estão? Tem mais um, tá? Não, é só isso. Quadro Giant Glory, tamanho S 2012. O choque é um RockShox, tá escrito aqui, é um VDR, dos mais antigos, mais presta. Pé de vela é um Fan Ruka DH. Vamos pro outro lado agora. Vamos pro outro lado. Guia que tá com trinco Hype. Mob. Dessa porra. É Mob Hype. O coroa, cadê? Z. Olha, coroa do Zé. Nossa, não deu zoom o agora. Zé, que nem diz era minha leita. Esse aqui eu não sei que porra que é, que marca é. É Mob? É do Guia, caralho. Não, que isso aqui é azul, isso aqui é preto, né? Vamos nós. Câmbio. Não sei por que esse demônio tá assim, mas é um Ranch 7. Catraca. 7. 9 velocidade, não sei a marca, eu chuto que é SRAM. O cubo. Já vou aí. Tá bom? Colocar Tá. colocar preto e branco, colocar nessa parte. Cubo traseiro é um Mavic. Cadê essa porra? Ali, ó. Gostosa. Vou encostar agora esse demônio. Aí. Aí. Freio já falou. Banco.
Gils, que tava na minha rígida. Fita do Jesus. No Jesus. Fita do Jesus. Braçadeira Giant. Caso que acho que não tem outra que é desse medida, né? Não sei. Não, tem, mas é difícil achar, né? Então, Grossão. Canote Zoom. Grossão também, do jeito que ela gosta. Cai fora. É, que ela gosta no Cai fora, grossão, né? Abel. Não. Cai fora. O maluco acho que é só, né? Pneu traseiro. É o Shaoyang. Shoyoyang, 2 Gladiator, 2.35, uma bosta. É... Os discos, 203 o par. 3 é Raigona, se não me engano. Rayone. É. Que mais? Ah, aro traseiro de lei, VMAX. Max. Faltando 4 raios. Porque o cubo é 32, o aro 36. Joguinho, mano. Delícia. Mas não, salve pro dono. E aí, Bruno? Tamo junto. Salve, Guilherme. Verdade. Aquela marca, o nome dele? Gavilac. Ah, tá. Guilherme Gavilac. É, não sei se ele vai ver esse vídeo, provavelmente não, Mande mas pra ele, mano. Deus que ajuda. As ideias. Tá zero. E o cubo dianteiro é o Novatec. Não É. tô com preguiça de mostrar o logo, mas é o Novatec.